الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد Recontinuando com as nossas aulas, ainda estamos no Kitab Al-Mu'amalat e hoje vamos começar no capítulo que fala de Luqatwa e suas normas. O termo Luqatwa é um termo árabe que significa achados ou apanhados. E o Islã não deixou de lado, portanto, a respeito dos achados ou apanhados. Significa se alguém deixa cair ou perde seu bem, qual é a regra para a recuperação ou aquele que encontrar, o que é que ele deve, portanto, fazer quando achar algo perdido. Primeiro vamos falar do seu hukmu e as suas bases do Sharia. E o autor inicia dizendo: "Wal aslu fiha hadith Zayd ibn Khalid al-Juhani." O hadith que fala de achados ou das regras, das normas que devem ser observadas quando alguém achar algo, é um hadith autêntico narrado por Imam Bukhari e Muslim através de Khalid al-Juhani radiyallahu anhu, onde diz anna an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallam su'ila an luqatatu al-dhahab aw al-waraq الفضة فقال أعرف وكاءها وعفاصها ثم عرفها سنة فإن لم تعرف فاستنفقها ولتكن عندك وديعا فإن جاء طالبها يوما من الدهر فأديها إليه وسأله عن ضالة الإبل فقال ما لك ولها دعها فإن معها حذاءها وسقاءها ترد الماء وتأكل الشجر حتى يلقاها ربها وسأله عن شاة فقال خذها فإنما هي لك أو لأخيك أو للذئب. Então, este hadith narrado através de Khalid al-Juhani é que traz as normas, as regras de achados. Tudo que deve ser observado quando alguém achar algo vem plasmado neste hadith. Portanto, o Sunnah regulou a norma de todos que forem achar algo. Então, neste hadith, o Profeta Sallam foi questionado a respeito de alguém que achar, seja ouro, valores monetários, dinheiro ou outra pertença, algo de valor. O que é que deve-se fazer? Então, o profeta começou a esclarecer, a explicar quais são os procedimentos legais. Primeiro, أعرف وكاءها وعفاصها ثم عرفها سنة. Primeiro, se você achar algo, o que é que tem que fazer? É preciso pegar em algo que você achou, reparar, verificar, ver as suas características, a sua cor, o que é isto, a espécie em si. O que é que você achou? Se é dinheiro, tem que reparar. Se é moeda, tem que olhar qual é o valor, se estava rasgado, se não estava rasgado. E olhar as qualidades daquilo que você achar. Thumma arrifa hasana. Depois de reparar, ver e verificar naquilo que você achou, o passo a seguir é você anunciar, comunicar às pessoas nos lugares dos seus ajuntamentos, nos mercados, nas portas dos massagens, dar informação que você achou algo. Você achou algo e quem porventura ter perdido alguma sua pertença, que lhe conta, portanto, que vem ao seu encontro. Portanto, é preciso anunciar no período de um ano. O limite estipulado no Sharia, se você achar algo, é no período de um ano. Não, você achou hoje, pá, achei, por exemplo, relógio.
E naquele momento ninguém respondeu de cá, então já me pertence. E não olhar para, pelas regras que foram estabelecidas. Então, depois de ter o conhecimento, verificar, ver as características desse objeto que você achou, deve informar ou anunciar sobre este achado no período de um ano. E os ulamás também esclarecem que na primeira semana deve ser todos os dias. Na primeira semana deve anunciar todos os dias. فَإِنْ لَمْ تُعْرَفْ فَاسْتَنْفِقْهَا وَلْتَكُنْ عِنْدَكَ وَدِيعًا. Se não aparecer alguém a reclamar que perdeu algo do género, فَاسْتَنْفِقْهَا, aí você pode usar esta pertence, mas com uma condição. Qual é? وَلْتَكُنْ عِنْدَكَ وَدِيعًا. É como se tu tivesses guardado este algo. É dinheiro, por exemplo, sem medicais? Anunciou, depois de passar este período de um ano, é onde você usa. Depois de passar o período de um ano, ninguém vem reclamar, você usa, mas saiba que você guardou. Tens esta responsabilidade, se o dono aparecer, deves devolver da mesma forma que você achou. Mas isto quando é que ocorre? Depois de passar um ano. فَإِنْ جَاءَ طَالِبُهَا يَوْمًا مِنَ الدَّهْرِ فَأَدِّيهَا إِلَيْهِ. Se porventura aparecer o dono, falar que eu perdi coisa X e mencionar todas as características que nelas existiam, se porventura você gastou ou usou, deves devolver ou pagar a compensação do valor daquilo que você utilizou. Se o relógio for usando, então vai se gastando. E encontrou numas determinadas condições boas. Então aí deves comprar o relógio para ele da mesma qualidade, de acordo com aquilo que vocês vão chegar ao consenso, mas desde que não saia daqueles valores que ele tanto gastou no momento que adquiriu o seu produto. Então, se o dono aparecer depois de um ano e ele reclamar e falar todas as qualidades, você deve pagar. Se era dinheiro, você gastou, então deve devolver. Então, e o profeta, isso já tem a ver com valores e pertenças. Estamos a falar de relógio, ou pode ser celular, dinheiro, óculos e daí em diante. E foi questionado no mesmo hadith, an dallatul ibl, que se porventura nós acharmos um camelo que está perdido. O dono não está lá, o camelo perdeu-se. Então, como é que deve ser o procedimento? Aqui já, o profeta explicou já, diferente de quando se trata de valores monetários e outros bens, outras pertenças. O que é que disse? Malaka walaha. A questão que o profeta colocou, aliás, aquele homem colocou a questão ao profeta e o profeta também disse, o que tens a ver com ela? Ele está a perguntar, se eu encontrar um camelo perdido, o que é que eu faço? O profeta diz, o que é que tu tens a ver com este camelo perdido? O que é que te interessa este camelo perdido? Não porque estava a lhe responder mal, mas estava a lhe trazer a consciência para perceber qual seria a mensagem a seguir. E o profeta disse, Daha fa inna maha hidaaha. Diz que não, deixa, se for camelo perdido, deixa ele tomar o seu caminho. Camelo perdido, você não tem que pegar, dizer que achei este camelo, vou fazer isto aqui, não. Daha, deixa o camelo, tanto seguir o seu caminho. Não leve este camelo perdido. Fa'inna ma'ahida'aha. Porque este camelo tem como se defender contra aqueles pequenos animais ferozes. O camelo tem a capacidade, tem a força de se defender contra animais ferozes. Ele sabe se defender. Então, este deixa tomar o seu caminho. Wasuqa'aha. E não só, camelo é um animal muito forte. Sabe procurar água. Sabe procurar água e consegue reservar água para muito tempo. Então, Taridulma, ele procura água sozinho, tem esta capacidade. Wata'akulu shajar. E o camelo consegue comer através das folhas da árvore, capim, ele consegue se arranjar para se alimentar. Então deixa este
até o dono encontrar. Logo, percebemos a partir do hadith, se alguém encontrar um camelo perdido, então não tem que pegar, dizer que achei este camelo e levar, começar a procurar o seu dono, porque o profeta proibiu e disse que o camelo consegue se defender. E os ulamás vêm interpretar, excepto se for numa região onde tem leões, tigres, esse já tem a capacidade de atacar o camelo. Aí já você pode pegar, tanto guardar num sítio seguro e procurar pelo dono. Mas se é numa região onde não abunda este tipo de animais, senão aqueles de pequeno porte, aqueles animais pequenos, estes não conseguem tanto atacar o camelo porque ele defende-se, consegue procurar água e é tão forte, consegue tanto virar-se. Então, depois disso, questionaram o profeta Muhammad sallam, depois de perceberem-se de outras pertenças, o do camelo, de seguida os sahabas perguntaram wasu'ilan wasa'alahu anishar e cabrito ou ovelha. Se nós depararmos com um cabrito, com uma ovelha perdida, o que é que nós, qual é o nosso procedimento também? Podemos pegar e guardar como algo que nós achamos? E o profeta sallallahu alaihi wasallam disse khudha fa innaha hiya lak. Aqui o profeta já no cabrito ou ovelha primitivo, a autoridade khudha, diz pegue, leve consigo, se tratar-se de cabrito ou ovelha perdida, então pegue ela como algo achado. Saiba que esta ovelha ou este cabrito pode ser para ti, ou pode ser para o seu irmão mais próximo, ou pode ser para o lobo. Então, aqui o professor Sala diz, olha, se é cabrito ou ovelha, leva. Leva e vai guardar e procurar o legítimo proprietário. Porque se você não pega neste cabrito perdido para guardar, para conservar, pode, tu não pegaste, mas pode ser do seu irmão mais próximo. Há de encontrar alguém, vai pegar este cabrito. Mas, também se o irmão não conseguir achar este cabrito, então o lobo vai conseguir e vai devorar. Por quê? Porque o cabrito é vulnerável, não tem a capacidade que tem o camelo, que tem a vaca, de se defender. Então, se é cabrito, se é ovelha, aí a pessoa tem que levar. Mas se é o camelo, também vaca entra no grupo de camelo, porque também consegue se defender em pequenos animais ferozes, excepto se for a se tratar tanto de hienas ou de leões, aí é que a pessoa pode levar e guardar num sítio seguro e procurar o seu proprietário. Então, este hadith é este que vem regular, que traz as normas de achados e perdidos. Então, quando alguém acha estas espécies, devemos seguir esses passos que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nos ensinou em termos de procedimentos. E neste mesmo hadith, os ulamás vieram trazer a divisão, portanto, desses achados. Para compreendermos melhor o hadith, os ulamás trouxeram ou especificaram ou colocaram a divisão destes achados. Primeiro, ma la tattabi'uhu himmatun nas. Tem aquelas coisas que nós achamos, mas as pessoas não se preocupam. Quando perde, não fica assim tão tanto preocupado. Perdi. Por exemplo, alguém tem uma bengala, mas a bengala é de um simples pau. Pegou num pau o que ele fez de bengala. Consegue locomover-se, mas com o apoio daquela bengala. E mesmo comprando, não é de grande valor. Então, esqueceu-se e foi embora. Ou um pau, esqueceu-se, foi embora. E você achou. Então, este faz parte daqueles achados que não são assim tão preocupantes quando as pessoas se esquecem. Ou uma corda qualquer, seja corda para amarrar cabrito, mas não são coisas tão difíceis de conseguir, portanto, encontrar. Portanto,
espécies deste gênero, ou alguém tem uma caneta, encontrou a caneta, esqueceu-se e você achou a caneta. Também é algo que quem perder a caneta pode se preocupar naquele momento que ele tem necessidade, mas não vai passar durante uma semana ele preocupado com aquela minha caneta. Principalmente se for uma caneta, aquela normal, que todo mundo tem a capacidade de adquirir no nosso mercado. A não ser que seja uma caneta, portanto, que tenha outras especificidades. Mas se for aquela caneta normal, que todo mundo usa, também a pessoa não fica tão preocupada assim durante muito tempo. Este tipo de, portanto, de objeto, quando alguém perde e vem um outro acha, então não tem problema em, portanto, em você pegar e utilizar, e não há necessidade nenhuma de você anunciar. Encontrou uma caneta Bic, que é uma caneta normal, daqueles preços normais, então você achou. Então, se é algo tão simples, não há necessidade de anunciar. Achei uma caneta, por exemplo, para ali fora do masjid. Achei uma caneta. Aquele que perdeu, que vem a ter, todo mundo fica, mas a caneta é de quê? De ouro? Ou é daquelas de... Então, se for destas qualidades, não há necessidade de anunciar. Esta é a primeira classificação. A segunda, مَا يَمْتَنُعُ بِنَفْسِهِ مِنْ سُغَارِ السِّبَاعَ وَغَيْرِهَا. A segunda classificação é daqueles que conseguem se defender por si contra pequenos animais ferozes. Neste caso, estamos a falar de quem? Cal ibli, camelo, wal khayl, cavalo, wal baqar, vaca. Estes conseguem se defender daqueles pequenos animais ferozes. Então, estes também, o hadith já clarificou e já detalhou que a pessoa deve deixar eles continuarem até o proprietário encontrar. Logo diz: وَهَذَا يُحْرَمُ إِلْتِقَاطُهُ وَلَا يَمْلِكُهُ مُلْتَقَطُهُ بِتَعْرِفِهِ لِقَوْلِهِ فِي حَدِيثِ زَيْدِ بْنِ خَالِدٍ مَا لَكَ وَلَهَا. Então, esta segunda classificação, esta segunda espécie de achados, é haram você pegar como algo que você achou. Estamos a falar de camelo, de vaca e de cavalo. Tem a capacidade de se defender, de procurar algo para comer. Então, se encontrar este quando está perdido, deixa ele seguir ou tomar seu caminho. Então, se você pega, diz que não, eu achei, aí já é haram, você fica pecador. O hadith que vem provar é este que nós vimos, quando o profeta foi questionado a respeito de alguém, tanto encontrar camelo, diz: ma laka wa laha, o que você tem a ver com ela? Da'ha fa innamaha hida'aha. Então deixa ela tomar seu caminho, porque tem a capacidade de se defender, tem a capacidade de procurar algo para se alimentar, assim como para beber. Terceira classificação: ma juz iltiqatuhu wa alzamuhu ta'rifuhu. A terceira classificação são aquelas coisas, aquelas espécies em que nós somos permitidos achar quando encontrarmos perdido e temos a obrigação de anunciar. Somos permitidos achar, a pegar, e temos a obrigação de anunciar, procurar o legítimo proprietário. Como kadhab, como um fio de ouro, ou anel, ou alfidba de prata também, qualquer tipo de material ou de produto de prata, ou almatá, qualquer tipo, tanto de bagagem, alguém pode esquecer uma sua sacola e contém ali suas pertenças, ou pode esquecer uma pasta que tem qualquer coisa lá, sua pertença, isto é permitido. وَمَا لَا يَمْتَنُعُ مِنْ سُغَارِ. Então, nisto são, portanto, esta é a terceira classificação, que nós somos permitidos a pegarmos quando encontrarmos perdido. E não só, para além disso que mencionamos, entra também: وَمَا لَا يَمْتَنُعُ مِنْ سُغَارِ السِّبَاعِ كَالْغَنَمْ وَالدَّجَاجُ وَنَحْوِهِمَا. Então, entra também
nesta terceira classificação, aqueles animais que não conseguem se defender com outros animais ferozes. Neste caso, entra calganam, cabrito, ovelha, galinha. Então, estes entram nestas espécies. Estes são exemplos, mas tudo que entra nestas espécies que não têm a capacidade de se defender, nós somos permitidos a pegarmos quando encontrarmos perdido e darmos a comunicação, portanto, de que encontramos este cabrito ou esta galinha. O que vem provar também é o mesmo hadith do narrado por Zayd bin Khalid al-Juhani. Portanto, estas são as classificações que os ulamãs detalharam segundo o hadith que nós acabamos de mencionar, que regula a norma ou as regras de achados e perdidos. E neste mesmo achados e perdidos, num outro mas'ala que os ulamãs tentam explorar neste hadith, com relação a este mesmo tema, é o seguinte: إِذَا كَانَ الْمَلْقُوتُ حَيَوَانًا مَأْكُولًا فَهُوَ مُخَيَّرٌ بَيْنَ أَكْلِهِ وَدَفْعِ قِيمَتُهُ فِي الْحَالِ أَوْ بَيْعُهُ وَالْإِحْتِفَاظُ بِقِيمَتِهِ لِصَاحِبِهِ بَعْدَ مَعْرِفَةِ أَوْصَافِهِ أَوْ حِفْظِهِ وَالْإِنْفَاقُ عَلَيْهِ مِنْ مَالِهِ وَمَا وَلَا يَمْلِكُهُ. Então, nestas espécies permitidas nós pegarmos quando encontramos, quando estão perdidos, há regras que os ulamás também tentam esclarecer para ir mais longe, dizendo: إِذَا كَانَ الْمَلْقُوتُ حَيَوَانًا مَأْكُولًا. Se você achar um animal que é permitido, tanto no Sharia, você comer, achou cabrito, achou galinha ou pato, é permitido. Então, neste caso, se você encontrar um cabrito, فهو مخير بين أكله ودفع قيمته في الحال أو بيعه والاحتفاظ بقيمته لصاحبه بعد معرفة أوصافه أو حفظه. Então, aqui, quem achar este cabrito tem opções. A opção que tem, مخير بين أكله. Ele pode pegar depois de comunicar, não vir o dono, ele comer. Comunicou uma semana, sabemos que o período estipulado é de um ano. Mas quando se trata de algo que se come, aí tens esta prerrogativa de você pegar logo comer. Você pode pegar antes de anunciar: eu encontrei este aqui. Numa zona, para não estar ninguém, você sacrificou e comeu. Ou, mas quando come, tens a obrigação de pagar o seu valor na hora. Isto é, você tem que pagar este aqui, vou pagar. Se o dono aparecer na hora, tu tens que pagar o valor equivalente, portanto, aquele cabrito segundo o preço do mercado. Quando come, tens que saber que tens o dever de pagar. Não é só porque tens que comer só. Porque você, eu apanhei isto aqui, não roubei. Estava aqui perdido, então, epa, eu não quero confusão. Não, não é bem assim. Quero comer, com a consciência de que tens a obrigação de pagar se o dono aparecer. Ou podes vender. Achou? Eu não tenho vontade de comer, ou não como cabrito. Vou vender. Vou vender e vou guardar o dinheiro. Quando vier o dono, entrego-lhe o valor. Então, aí tens esta opção: vendes e guardas, portanto, o dinheiro para entregar o proprietário. Ou pode utilizar aquele dinheiro se tiver necessidade, mas saiba que se o dono vier, deves pagar. Deves pagar o valor daquele cabrito. Portanto, este cabrito que você achou não te pertence. Este não te pertence, tem dono. E tu tens que observar aquelas regras no período de um ano, mas sendo algo que se come, gozas esta prerrogativa de comer de imediato e pagar o valor, ou vender, guardar o dinheiro. E exatamente isto que ou podes guardar, domesticar, até o dono aparecer. Se tens esta capacidade de cuidar, domesticar este mesmo cabrito, aí já depende de si e das suas capacidades para lidar com isto.
واجب بنفقته على مالكه اذا جاء واستلمه واذا جاء صاحبها قبل ان ياكلها الملتقط فله اخذها. Mas se você pegou logo que pegou, o proprietário apareceu antes de você, portanto, comer. Aí não tens que dizer, não, eu vou comer, depois vou pagar o dinheiro deste cabrito. Isto tem que ser a iniciativa dele. Tu não tens que dar esta proposta. Você tem que devolver o animal. Não diz, olha, vou comer, posso comprar. Às tantas, o objetivo dele não é de vender. Ele deve ter seus planos. Então, não adianta, não tem que ser este cachorro que dá a proposta ao dono. Ele deve devolver de imediato. Este é o segundo, primeiro mas'ala relacionado com estes achados. Segundo, إذا كان الملقوط مما يخشى فساده كالفاكهة فللملتقط أكله ودفع قيمته لمالكه أو بيعه وحفظ ثمنه حتى يأتي مالكه. Agora, se aquilo que você achou ou se o achado for algo que nós tememos o seu apodrecimento ou que venha a se estragar ou apodrecer, achou, por exemplo, uma fruta, uma caixa de maçã ou um pacote de uvas, algo que se come e pode se estragar. Então, aqui, se naquele mesmo momento que você achou, comunicou, ninguém, portanto, reclamou, então, tu de imediato deves comer, deve consumir. Por quê? Porque é algo que se estraga, que apodrece. Se você deixar até vir o dono, já ele nem vai encontrar, encontrará, será sujidade, algo podre, será enterrado. Então, deve consumir e pagar a compensação daquilo que consumiu, o valor daquele produto ou daquela fruta. Ou vender e guardar o dinheiro daquela fruta e posteriormente vai entregar ao legítimo dono. Terceiro, أما النقود والأواني والمتاع فيلزمه حفظ الجميع أمانة بيده والتعريف بها في مجامع الناس. Agora, quando se trata de dinheiro, se você achou dinheiro ou achou um outro utensílio ou algo, um objeto de uso pessoal, estamos a falar de celulares, de relógios, de óculos, ou encontrou prato, panela, فَلْزَمُ حِفْدُ الْجَمِيعِ أَمَانَةٍ بِيَدِهِ. Aqui tem a obrigação, portanto, de guardar, de conservar esta pertença, esta amana, esta coisa de dono. E também, automaticamente, deve comunicar, anunciar nos ajuntamentos das pessoas. Nos ajuntamentos ou nos lugares da aglomeração das pessoas, nos mercados, nas portas dos massagens. Este é que deve ser o procedimento quando se trata de dinheiro, de utensílios e material do uso pessoal. Quarto, لا يجوز أخذ اللقطة إلا إذا أمن على نفسه منها واستطاع أن يعرف بها لأن التعريف باللقطة واجب. Se você achou algo, é celular, é relógio, e você conhece a sua pessoa, cada um se conhece, eu não sou bom, não tenho a capacidade de guardar isto, não tenho a mana. Se eu levar este celular aqui, vou usar para mim, e se eu usar, nem vou conseguir pagar, mesmo tendo dinheiro, não vou tirar o meu dinheiro para pagar este. Se é cabrito, também, eu vou comer este cabrito, nem vou lhe pagar. Por exemplo, nesse tema, digo, não, eu não roubei. Eu encontrei, estava perdido, então você não venha me cobrar. Se sabes que és desses, confusos, o que tem que fazer? Não leva. Se você sabe que não tem amana e não tem paciência de anunciar, de informar as pessoas, de guardar esta pertença, o que é, qual é a norma de Sharia? Encontrou? Deixa. Há de vir alguém e vai achar que... e vai, portanto, seguir os procedimentos que aqui nós acabamos de ouvir. Então, é assim que
o Islã dá como regras de achados. Não tem amana, não és fiel, não vais conseguir devolver, vai fazer confusão, vai ameaçar o dono, que para eu não roubei, não vim na sua casa, não me chama, não vim na... Então, deixa, não leva. Por quê? لأن التعريف باللقطة واجب porque o anúncio de algo achado é obrigatório. Se você achou algo, esteja a obrigação de anunciar e de devolver ao legítimo dono. E diz فإذا التقطها يعرف صفاتها. Não se esquecendo de reparar bem naquilo que você, portanto, achou. E também passar durante um ano enquanto estás a comunicar. Isto quando se trata de algo que não é comestível. E se vier alguém que alega que é o legítimo proprietário, reclamar de que não, é meu este produto ou esta coisa é minha. Ele falou, achei algo, qualquer coisa contactar a mim, deixa seu número. E ele vem, o que é que você perdeu? Eu perdi o relógio. Qual é a marca? Fala aquela mesma marca. Como é que era? Então ele esquece de falar ou por esquecimento ou por tentativa de ter a sorte, mas deixa as características daquele relógio. Aí os ulamas, neste caso, não tens que entregar a ele, excepto se for coisas pequenas, que você sabe que isto mesmo o dono é difícil de verificar isto, mas quando as características completas não são mencionadas daquilo que é perdido, aí o que se aconselha é não entregar a ele. Principalmente na nossa sociedade, onde muita gente não tem estes valores morais de fazer a devolução ou de aplicar aquilo que nós estamos a ver aqui. Quando cai algo, há de ver todo mundo vai correr e pega e vai-se embora. Diz que este é meu, perdeu, já não chamam o dono. Então aí é preciso ter cuidado, as características deste produto devem ser bem mencionadas. Se não forem bem mencionadas, aí já não tens que entregar, porque não falou quais são as características que contém, portanto, este relógio. Porque pode ser dono, também pode ser um que estava a tentar a sorte. Como é mais seguido, geralmente é celular, óculos, relógio. Porque as pessoas quando vêm, tiram, guardam ali. Então vou falar relógio. E as marcas dos frequentadores, é esta marca. Então vou para lá. Vai tentando a sorte. Então aí é preciso ter cuidado. Mas se mencionou, deixou pequenas características que você sabe. Isto aqui mesmo, você sendo dono, não dá atenção, aí pode entregar. E nisto, nestes achados, sobretudo dentro dos masjids, há aqui um hadith do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam que proíbe claramente anunciar achados dentro do masjid. E a partir deste hadith, os ulamas, eles disseram que o que é permitido é anunciar no pátio ou fora do masjid, em qualquer coisa achada. Dentro do masjid é proibido. O hadith diz: Man sami'a rajulan yashudu dallatan fil masjid falyaqul la raddahu Allah alayk. Neste hadith, o Professor Salah diz: quem ouvir alguém a comunicar ou a anunciar, dizer que eu perdi meu relógio, perdi meu celular, perdi meu dinheiro dentro do masjid, o que é que vocês devem dizer aí que está dentro do masjid? La raddahu Allahu alayk. Que Allah não faça voltar para si essa coisa que você perdeu. Por quê? Porque o masjid lam tubna li hadha. Porque o masjid não foi feito para este tipo de anúncios. Porque naquele momento em que você perdeu algo, reconhece-se que é de valor. Mas se tu perdeste algo, logo levantas. Os outros estão a fazer istighfarat, os outros estão a fazer dhikr, os outros estão a fazer salat. Perdi relógio.
Quer achar relógio? Eu estou aqui. Naquele momento você tira as pessoas que estão dentro do seu lado, que estavam devotas, concentradas, a falarem diretamente com o Criador. Você tira a sua atenção. Há outros que até podem esquecer qual é o versículo ou em que versículo estavam a recitar. Que estava no dhikr, se estava nos 30, esquecem que número estava. Porque fica atento, porque tem algo anormal dentro do masjid. Ele fica atento, vira, já perde-se. Está dentro do salat também, pode vir a esquecer quantos rakats ele fez ou tem por fazer. Então, por causa disto, os ulamás também dizem que as mesquitas não foram feitas para estes anúncios. Então, o que é que deve ser feito? O que deve ser feito, quando ocorre, os ulamás aconselham, qualquer que for achar, a entregar àqueles que são, portanto, imã do masjid, ou aqueles que são os funcionários que fazem parte da direção do masjid, entregue a eles, achei isto. E o que tem que ser feito? Segundo aqui a proposta de João Lamas, em prática deste hadith, escreve-se e fazem uma fixação na vitrina fora do masjid. Ou não, a pessoa para fora do masjid, depois de cada salat, com uma voz suave e baixa, que não perturbe a atenção dentro do masjid. Eu achei algo quem, portanto, perder contacte, portanto, a direção do masjid ou o imam. Então, a partir daí, os ulamás aconselham sempre que você encontrar algo dentro do masjid ou dentro de uma instituição, você, fora do, tanto do masjid, esta regra não entra. Mas é sempre bom, quando for dentro de uma instituição, você, portanto, entregar a direção daquela instituição, porque a pessoa sabe que perdeu neste local. E aquela gente sempre trabalha naquele local. Então, é o lugar adequado para deixar. Mas se é na rua, aí já é que tu tens que fixar anúncios e comunicar. Mas dentro do masjid, este hadith diz, quem ouvir alguém a reclamar, a anunciar que perdi algo dentro do masjid, então as pessoas que estão ali a ouvir têm que dizer que Allah não faça voltar para si. Isto é, para ele não encontrar mais aquela coisa. Por quê? Porque tirou a atenção, perturbou aos musallis e aqueles que estão a fazer dhikr, e o masjid não foi feito para isto. Se o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam diz, digam que Allah não faça voltar para si, é uma forma de, portanto, censurar e proibir este ato que complica ou baralha, de certa forma, aos muçulmanos. Há quem pode perceber a sua maneira, dizer, não, mas é um pequeno anúncio. Para mim, não tem problema. O problema não é ser para ti ou para outra pessoa. É uma lei, deve ser cumprida. Uma lei é uma norma, independentemente dela não te afetar negativamente, não quer dizer que não afeta aos outros. É preciso, portanto, pôr na prática. E isto é que faz com que a pessoa seja crente. Porque o crente, quando recebe a informação do Corão e do Sunnah, não questiona no sentido de ele perceber a sua lógica. Não questiona para perceber qual é a lógica e por que foi feito assim e não fizeram assim. Então, quem assim o faz, significa que é preciso, portanto, olhar, parar, olhar no grau do seu imã naquele instante, porque conforme sabemos, o imã aumenta e diminui, aumenta com a obediência e diminui com a desobediência. Então, talvez cometeu algo, estava num ambiente não bom e o grau de imã não está no nível desejado e começa a querer perceber as grandezas de Allah e as lógicas das normas de Allah e não temos a capacidade para tal. Portanto, esta é a norma ou é a regra que deve ser observada no momento em que alguém perde algo dentro do masjid, deve entregar ou deve comunicar fora e não é permitido, portanto, dentro do masjid o seu anúncio. Este que vimos é a exploração ou o esclarecimento detalhado do hadith do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam com relação a achados e perdidos.
É desta forma que nós devemos, portanto, proceder. Nisto também, aqui estamos a falar de bens materiais. E tem, isto é luqatwa, e tem laqit. O laqit já fala-se de uma criança. Laqit está a falar de uma criança que ainda não atingiu a puberdade, que se encontra perdida. Também tem regras que devem ser observadas no Sharia. Está a andar na rua, encontrou um miúdo pequeno, está a chorar, ou naquela localização onde você está, é uma zona em que ele é um miúdo estranho e nota que parece estar neste lugar, deve estar perdido. Não é normal esta criança estar aqui. Não é lugar de convívio de crianças sozinhas. Qual é a regra se nós encontrarmos uma criança perdida? O que é que nós devemos fazer? O que é que o Sharia nos ensina, nos incentiva com relação a esta situação? Portanto, e o Sharia classifica uma criança perdida, aquela que nós encontramos a circular sem norte, sem destino nenhum, na rua, ou pode ser na porta de um masjid, na porta de uma escola ou de uma outra instituição, qualquer tipo de instituição, que sabemos que não é normal encontrar uma criança circular aqui sem estar com alguém. Então, e esta mesma criança não está com o seu parente, não está com o seu familiar e não está com alguém que está na sua responsabilidade. Então, o que é que devemos fazer? Então, os ulamás dizem وَلَا يَنْبَغِي تَرْكُ الْلَقِيطُ. Não é bom e não é aconselhável e recomendável deixar uma criança perdida assim. Diz, não tenho tempo para isso, tenho muita ocupação. Se você deixa, não tenho dinheiro, vou levar, depois vou lhe dar de comer o quê? Então, não é permitido para um crente deixar uma criança perdida assim, à sua sorte. Por quê? Porque Allah subhanahu wa ta'ala, na Surah Al-Ma'idah, no versículo número 2, diz وَتَعَوَنُوا عَلَى الْبِرِّ وَالتَّقْوَى. Nós devemos cooperar na bondade, وَالتَّقْوَى, e na piedade, no temor. É na bondade, é preciso haver cooperação, apoio, ajuda entre nós. É no taqwa, no imã, na piedade também devemos nos apoiar. Está a ver o teu irmão? Está a se desviar? Então, apoiar a ele. Não lhe deixar de pelo menos faça o salato, então, isso é com ele. Não. Deve apoiar, deve ajudar, deve aconselhar, deve exortar. Por quê? Porque também, se Allah quisesse, você podia ser como ele, extraviado. Allah deu guia, orientou. Então, comunica-se com ele. Diga, olha, não faça assim. Ele vai zangar, não vai. Você já fez aquilo que é a obrigação como crente muçulmano. Então, aqui também, a criança encontra-se perdida. Não tem, portanto, nenhum lugar para ir. Então, não pode deixar assim a criança. E logo, quando verificamos neste versículo, verificamos ou notamos que o versículo está a nos incentivar, está a nos encorajar, até podemos obrigar a pegarmos na criança perdida. Então, o infaco alayhi fardun ala al-kifaya. Mas sustentar esta criança, aí já é uma obrigação que basta. Significa, se vem alguém que tem a capacidade de dar-lhe, isto chega, não é obrigatório para você que pegou dar-lhe de comer, mesmo que tu não tenhas a capacidade para tal. Mas tu levas a criança, não tens condições de manter esta criança, de criar, procura instituições, caso existam na região onde você encontrou, instituições infantários, para deixar lá a criança sob cuidado desta instituição. Caso não, procure apoio, ajuda de alguém que esteja interessado e que tenha capacidade de cuidar desta criança perdida, enquanto anunciam, enquanto comunicam aos seus familiares, através de meios que se usam nesta determinada região. Não podemos, portanto, dizer que não, os meios de comunicar ou informar que tem uma criança achada ou perdida devem ser aquelas que nós
vimos no hadith que ocorreram no tempo do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, podem não ser eficientes nesta nossa época. Então, usa os meios mais eficientes, mais conhecidos e que podem fazer chegar a informação mais longe dentro daquela região de hábitos e costumes desta sociedade quando se trata de crianças perdidas. Porque neste momento em que você leva esta criança, procura um abrigo para ela, seja na sua casa, ou no infantário, ou no outro irmão, aqui tu estás a salvar a vida desta criança. Porque na rua assim perdida, frio, algo para comer, pode vir a perder a vida. Devido ao frio, a dormir mal, alimentar-se, não se alimentar de vez, senão procurar na lixeira. Então você está a salvar uma alma. وما وجد معه من المال فهو له عملا بالظاهر وان يده عليه وينفق عليه منه. Se porventura também esta criança que você achou coincide que ele tem algo de valor com esta mesma criança, tem dinheiro ou tem ouro, então o que está com aquela criança também que você achou pertence a ti. Por quê? Porque és tu que serás responsável. Se fores tu que vais cuidar dela, és tu que és responsável em dar alimentação, banho e cuidar, portanto, desta criança no geral. Então, se a criança estava com dinheiro, tu podes levar, usar como se fosse teu, mas em benefício também da criança, também em seu benefício. Pode utilizar em benefício da criança, assim como em seu benefício. Não é levar... Arrancar no miúdo, por exemplo, porque ele tinha dinheiro, arranca, depois já vai. Aí já está a cometer um pecado. Arrancou no miúdo e depois mandou embora. Ou tem algo de valor, leva, depois manda embora, aí está a cometer haram. Ou não, leva aquele bem, usa, se é dinheiro que encontrou com a criança, usa e a criança passa fome quando o dinheiro que tinha está contigo. Também não é permitido. واللقيط حر مسلم في جميع احكامه. E uma criança que se encontra nesta situação, é preciso percebermos que esta criança é livre, não é uma escrava. Não pensar que encontrou uma criança na rua e pronto, tu levas e tomas como seu escravo. Pá, limpa aqui, faça aqui, os trabalhos de casa já viram empregado. Não é bem assim, é para levar e cuidar desta criança. Se uma criança perdida é porque não tem noção de nada. Não subcarregar, não ter como oportunidade, se você vende amendoim, não tinha alguém para vender para si, então começa a entregar esta criança, vai vender amendoim. Ela já não estuda, não desenvolve e não tem benefício nenhum estar contigo. Então se encontrou criança também, não tem a capacidade nem de levar para quem pode cuidar, ou para um infantário, ou para lugares próprios, mas que é para ainda bem. Eu estava à procura de um miúdo para passar a vender ali, na minha casa. Não leva com este princípio. Se tem este objetivo, deixa que venha alguém e vá pegar nesta criança. Então não pode pensar que é, portanto, um escravo. Portanto, aqui, neste caso, é recomendável, quando encontrar uma criança perdida, reunir alguns requisitos que aqui vamos mencionar. Primeiro, al-aql. Tem que ser uma criança que goza de sanidade mental, o juízo estar são. O al-bulugh. Ele pode atingir a puberdade ou não, estar livre. Ser muçulmano também ou não. Aliás, desculpa, essas são condições daquela pessoa que pode levar uma criança perdida. Desculpa. São condições de multaqib, aquele que tem a capacidade ou que tem o direito de levar uma criança perdida. Primeiro, tem que ter juízo. Você quer levar uma pessoa, criança perdida na rua? Então tens que ser uma pessoa que tem juízo, que goza boa sanidade mental. Não vai alguém que é demente
tem problemas mentais, encontra uma mulher, vamos, vai ficar comigo, leva-lhe para onde? Se ele não está bom, então este não tem que levar, não tem que adotar uma criança perdida. Segundo Al-Bulugh, tem uma pessoa que atingiu a puberdade, não tem que ser uma criança, um miúdo, a pegar um outro miúdo na rua, trazer que nem encontrei ali, é meu amigo, traz em casa, não, não pode. Tem que ser uma pessoa livre. Se está na prisão ou está com algum problema, um escravo, este também não tem que levar uma criança perdida. E tem que ser muçulmano. O al-adala tem que ser uma pessoa justa. O al-rushd, uma pessoa, portanto, que é responsável, que sabe fazer coisas com responsabilidade. Pode ser alguém que atingiu a puberdade, goza de boa sanidade mental, mas não tem responsabilidade, é desleixado. Você vê que este não merece cuidar de uma criança, sobretudo uma que ele achou na rua, que não é da sua família, o que ele vai fazer? Vai maltratar. Então este, se não reúne estes requisitos, não tem o direito de pegar numa criança perdida e levar para cuidar desta criança. Portanto, estas são regras, normas que nós hoje aqui temos ou trazemos para partilharmos com relação a achados e perdidos e também quando se trata de uma criança perdida. Portanto, conforme nós falamos, recomenda-se não deixar esta criança à sua sorte, porque isso faz parte de uma cooperação, de uma ajuda mútua na bondade e no temor em Allah subhanahu wa ta'ala. Porque quando nós encontramos esta criança na rua, sem destino, o que nos faz é que o Islam, portanto, recomenda isto. E sabemos que isto que nós estamos a fazer, vamos ter thawab. Não consegue, não tem a capacidade ou não está preparado, leva pelo menos e encaminha para aqueles locais onde esta criança pode ser, portanto, cuidada da melhor forma e crescer com uma educação. E é a partir daí onde muitas das vezes nós vemos, se é uma criança que está perdida na rua, há quem leva e vai deixar lá. Este é o pecado grande. Você teve seu filho e quer matar porque tem medo de quê? Não tem dinheiro, a vida está apertada, logo a solução você vê que tem que mandar embora ou tem que deitar seu filho na lixeira ou qualquer sítio. Este é um pecado grande, porque é como se estivesse a matar, a tirar a vida desta criança. E proteger, salvar a criança, portanto, deste ou desta situação, aí está a salvar a vida desta criança. E isto é algo, portanto, louvável no Islam e para todos os crentes muçulmanos. Portanto, é isto que nós tínhamos hoje aqui para partilharmos. Não sei se tem alguma questão com relação a este tópico. Sim. Inshallah, pedimos a Allah subhanahu wa ta'ala que nos dê a compreensão técnica. Vamos ouvir, inshallah, na próxima aula daremos continuidade deste capítulo Al-Mu'amalat. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim.